dia, gente! Hoje é terça-feira, dia 25 de junho, são exatamente 6 horas e 31 minutos. Já acordei, fiz meu suco detox, como mostrei pra vocês. Então, tô aqui, ó, vou tomar meu suco detox e a minha cápsula do Lavitan. Os galinhos estão cantando, né? Anunciando a chegada de mais um dia. E eu quero bater um papinho aqui com vocês. Eu tô aqui com a minha roupa de fazer exercícios. Toda vez que eu posto o meu diário da dieta na segunda-feira, eu recebo muitas mensagens de gente falando: ah, Rosiana, não tenho conseguido emagrecer, tô desmotivada, não tô conseguindo praticar atividade física. E eu venho falar aqui pra vocês, gente. Quem me acompanha lá no meu Instagram, né, vou deixar aqui na tela pra vocês, sabe que eu faço exercício praticamente todos os dias. E agora, ainda mais que eu comprei a bicicleta ergométrica, quando eu tô com aquela preguicinha, eu boto ela lá na minha sala e fico. Agora com a minha bicicleta ergométrica ficou mais fácil ainda. Então, quando eu tô desmotivada, eu pego minha bicicletinha, que ela pesa apenas 9 quilos, coloco ela lá na frente da minha televisão. Não repare esse cabelo, tá, gente? Acabei de acordar. E faço 1 hora lá de bicicleta, às vezes eu faço alguns exercícios de musculação, às vezes não, mas eu priorizo pelo menos fazer 1 hora de cardio praticamente todos os dias, às vezes eu tiro os domingos pra descansar. Mas eu venho falar pra vocês que estão desanimada, tão desmotivada, às vezes eu acordo assim também, desanimada, desmotivada, sem ânimo nenhum pra poder fazer atividade física, sem ânimo nenhum pra me alimentar bem. Às vezes acontece alguma coisa na vida da gente, seja problema de saúde, seja problema em casa, ou mesmo com o marido, com o pai, mãe, que problema todo mundo vai ter, e a gente acaba sempre o quê? Descontando na comida, desanimando, e é isso que a gente não pode deixar. Gente, eu sei que é difícil, muitas pessoas trabalham fora, eu trabalho, graças a Deus, eu trabalho em casa. Então, muitas pessoas trabalham fora, não tem tempo, não tem como se programar. Mas eu venho falar pra vocês, tenta priorizar você, entendeu? Tenta tirar pelo menos 20 minutinhos pra você fazer uma atividade física. Eu senti enjoado. Tentei fazer pra atrapalhar, mas não tô. Tenta tirar uns minutinhos pra você fazer atividade física. Tenta se alimentar o máximo possível, saudável. Falei pra vocês, vou falar de novo, não vamos focar muito em balança, gente. Vamos focar em estar se alimentando bem, estar praticando atividade física. Isso que é o mais importante. Pode ficar tranquilo, gente, que com o tempo você vai conseguir ver que você tá emagrecendo, que você tá perdendo peso. Então não desista de você, não desista de cuidar de vocês. Vou falar pra vocês, gente, que gravar diário da minha alimentação, mostrar pra vocês, não é fácil, né? Porque tenta gravar um dia inteiro aí tudo que você tá comendo. Então é bem cansativo, mas eu tento sempre fazer isso porque eu sei que eu tô ajudando vocês de alguma forma. Então eu venho falar pra você, você que tá desanimada, você tá sem ânimo, tá assim, ah, Rosiana, eu preciso perder tanto, mas eu não consigo. Traça nova estratégia, vê o que você tá fazendo, se você tá escapando muito no final de semana, se você tá comendo muito aquela coxinha aí na hora do intervalo do trabalho. Então vê o que pode estar causando aí você não tá conseguindo perder peso, entendeu? Então se priorize, não deixe de cuidar de você, não deixe de se amar, porque eu tenho hoje pra mim atividade física e se alimentar bem, um ato de amor próprio, um ato de amor comigo, com meu corpo, entendeu? Então se ame, se cuide. Eu vou gravar hoje pra vocês, talvez eu grave amanhã. Então, porque eu não sei se vou ficar gravando a semana toda pra não ficar repetitivo. Porque nos vlogs que eu mostrar, eu vou mostrar pra vocês o que eu tô fazendo sempre. Que eu tenho feito mais exercício em casa, até porque agora tem feito muito frio. Agora eu vou tomar meu suco detox, vou tomar minha cápsula do Lavitan. Vou fazer 1 hora na minha bike, devo fazer assim alguns exercícios de abdominais, alguma coisinha de musculação. Vou tentar mostrar um pouquinho pra vocês também. Mas é isso, gente, não fique desmotivada, não. Ânimo, bora animar, você consegue. Se eu conseguir, você também consegue. Tudo é um processo, tudo vem aos poucos, tá bom? Então, gente, bora aí pra mais um dia. Se esse vídeo te inspira de alguma forma, não deixa de clicar no gostei. Se inscreve aqui no canal se for nova. Compartilha esse vídeo com sua amiga pra ajudar ela também. Mais uma vez, gente, me perdoe, porque a gente acorda aqui
só o pó, né? E o meu cabelo tá o quê? Tá grande, gente, graças a esse queridinho Lavitan que eu tô tomando. E meu suco detox, gente. Tá uma delícia. Então vou tomar ele aqui. Eu vou fazer ali uma hora no meu simulador de caminhada. Partiu! Concluído, gente, uma hora na minha bike ergométrica. Fiz agachamento, exercício para glúteos, abdominais, fiz um monte de exercícios que eu mostrei para vocês no outro vlog. Vou mostrar agora para vocês o tempo e as calorias. Então, gente, a gente acorda com aquela preguicinha mesmo de fazer exercício, como falei com vocês. Mas não pode deixar essa preguiça dominar, meu filho. Se essa preguicinha dominar e ficar, a gente não faz exercício. E se a gente estiver fazendo exercício, estiver emagrecendo e parar, aí volta tudo de novo. Então, não deixe se acomodar. Ai, agora eu vou tomar o meu café da manhã, né? Que como vocês sabem, né, eu tomo minha água com limão. Ou meu suco detox é em jejum e faço exercício só com essa água com limão, ou suco detox, pra depois tomar meu café. Agora eu vou preparar o meu cafezinho de hoje. E temos suor, temos exercício pago. Bora começar o dia. O total do treino deu 1 hora e 23 minutos. E as calorias perdidas foram 578. Show de bola. Bora pro cafezinho da manhã. Como vocês sabem, eu como pão integral todos os dias aqui. Tem 2 fatias e sempre coloco requeijão light, café com canela e óleo de coco. A canela é bom porque dá um gostinho especial no café, ajuda no emagrecimento. E o óleo de coco ajuda a dar energia. Uma coisa muito importante que não podemos esquecer de que? De beber muita água. Eu já tô aqui com minha garrafinha. Essa garrafinha tem 500 ml. Já bebi uns 300 hoje, que eu botei um copo de água perto de mim pra eu poder fazer meus exercícios bebendo água. Então a gente bebe pelo menos 2 litros, 2,5 litros, 3, não sei. Mas bebe água, gente. Não deixa de beber pelo menos 2 litros de água, tá? Eu sei que nesse frio desanima, né? Porque tá assim, friozinho, né? A gente não quer saber de beber água, mas tem que tomar água, tá bom? Bora beber água. 10 horas agora, vou fazer um lanchinho, 2 torradinhas integrais da Piraquê e um cafezinho. Meio dia agora, a gente irei almoçar, vocês vão ver que eu tô comendo mais, como é que se fala, mais verdurinha, saladinha, uma carninha. Então, tô diminuindo um pouquinho os carboidratos de almoço e jantar, só tô comendo um carboidrato, tipo assim, no pão, né, uma torradinha de lanche. Então vou mostrar agora pra vocês, mas é um prato bem bonito. E olha só como é que está esse prato. Bem recheado, dá pra se alimentar bastante. Então aqui tem beterraba, raladinha, cenoura, saladinha de alface com tomate. E 3 coxinhas de frango que eu fiz na air fryer. Então esse aqui será o meu almoço. Boa tarde, gente. São 4 horas da tarde. Agora, depois do almoço, gente, eu capotei, deitei na cama e dormi. Agora eu vou levantar, beber uma água, comer uma maçã. Porque, gente, hoje eu precisei fazer isso, deitar e dormir. Eu tô vindo num nível muito assim, frenético, postando vídeo de segunda a sexta. Então, não parece, gente, mas o cansaço que dá na mente da gente é muito grande. Por isso que a gente pede muito pra vocês se inscreverem no canal, curtir o vídeo, compartilhar. Porque aqui, quem tá do lado de cá, né, trabalhando, produzindo conteúdo pra vocês, gente, é muito cansativo. Eu vou falar pra vocês, antes de eu trabalhar com internet, eu falava, nossa, essa menina não trabalha nada, quase deve trabalhar. Menina, mas trabalho. Trabalha, e não é um cansaço físico, é um cansaço mental. Se alguém sabe o que é isso, vai me entender. Então a cabeça da gente parece que vai explodir. Então, gente, eu vou fazer o meu lanchezinho. Desculpa essa cara aqui, ó, amassadinha.
Mas eu tava precisando dormir. Bom, gente, fui ali na cozinha agora. Peguei minha maçãzinha, minha água. E vou tomar pra mais tarde jantar. Boa noite, gente. Tá na hora de jantar, né? Que já são 8 horas. Então, o que que eu fiz? Fiz um omelete. Eu botei aqui cenoura raladinha, tomate, pimentão. Botei também atum. Então, essa aqui vai ser minha jantinha. E olha o que eu ganhei hoje. Ganhei aqui essa banana da terra, né? Pra fazer cozidinha. Ganhei aqui também abobrinha, que eu amo. Essa batatinha, tô doida. Essa bananinha aqui eu vou fazer amanhã. Pra eu tomar com um lanchezinho, né? Assim, um cafezinho. Boa noite, gente. Estou aqui pra encerrar esse vlog com vocês, esse dia. Eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Tô aqui, ó, pra finalizar com um ótimo chá de hortelã, que é maravilhoso. Pra desinchar, que vai ser a minha ceia. E eu espero muito que vocês tenham gostado de passar o dia comigo. Eu espero muito que esse pequeno bate-papo que eu tive com vocês sirva aí pra abrir a cabeça de vocês, a mente. Não desanimem. Então, gente, eu sei que é difícil mesmo a gente mudar hábitos, mudar alimentação. Mas uma coisa que eu vou pedir pra vocês, vou falar mesmo, mude pelo menos de segunda a sexta. Por mais que você abra um pouquinho no final de semana pra você comer um hambúrguer, que você tenha vontade, vai, come seu hambúrguer, não exagere, não fique com neuras, entendeu? Tente sempre se alimentar bem, pelo menos durante a semana, e praticar atividade física. Não fique triste porque você conseguiu perder 1 quilo, 2 quilos em 15 dias, ou em 20 dias, ou até um mês, porque já é uma vitória muito grande. 2 quilos, você pode achar que é pouco, mas não é. 2 quilos é muito. É o que eu falo pra vocês. Vai no mercado, vai no açougue e compra 2 quilos de carne pra você ver como que é muito, entendeu? 2 quilos de açúcar, alguma coisa, é muito. Então, seja grato por isso. Não desanime porque você perdeu pouco. Às vezes você pode ter perdido pouco, mas às vezes você der uma olhada no seu corpo, no espelho, colocar uma roupa, você vai ver que você desinchou. E não coloque a questão de perder peso. Eu quero perder peso. Não coloque só isso, não. Mas coloque você se alimentar bem, você fazer boas escolhas, que você tá fazendo bem para sua saúde. Pensa aqui junto comigo. Você acha saudável você comer pizza todos os dias? Você acha saudável comer fritura todos os dias? Você acha saudável comer bobeira todos os dias? Não é saudável. O que eu quero passar aqui pra vocês é tentar colocar mais opções saudáveis no seu dia a dia. Uma fruta, um pão integral, uma saladinha no almoço. Tentar fazer vocês colocarem mais grelhado no prato de vocês. E não tô querendo aqui também pregar a questão da magreza, não, que você tem que ser magra, nada disso. A minha intenção aqui pra, com vocês, é passar pra vocês fazer atividade física, ter hábitos saudáveis, mas também viver a vida, ter a vida sociável, sair, curtir com os amigos, mas tendo moderação, entendeu? Sabendo que você no outro dia você vai voltar para sua rotina da vida saudável, mas não deixando de viver, entendeu? Então é isso que eu quero passar para vocês. Eu filmei só hoje para vocês, mas semana que vem vou tentar filmar mais para vocês, tentando filmar treinos. Eu vou tirar um dia para ir lá na casa da minha irmã, para gravar alguns treinos lá para vocês que eu faço em casa, tipo como que eu faço para poder pular corda. Fiz um tour aqui do cantinho onde eu faço exercícios para vocês. Então, eu tento ajudar vocês o máximo possível. Quero te pedir também para se inscrever aqui no canal e de ativar o sininho se você for novo, porque assim você não perde nada. Clica no gostei, porque isso é muito importante para me ajudar na divulgação do vídeo. Compartilha esse e outros vídeos aqui do canal nas suas redes sociais, porque assim você me ajuda bastante, ajuda outras pessoas também. Me acompanhe lá no meu Instagram, gente, porque no meu Instagram eu posto todos os dias minha alimentação, café da manhã, exercícios. Estou sempre conversando, interagindo com vocês por lá. Se vocês não tiverem Instagram, a gente tem a página do Facebook, então não
não deixe de me seguir nas minhas redes sociais. E aproveito para vocês comentarem aqui embaixo nos comentários como é que tá a evolução de vocês, como que vocês estão, se vocês estão fazendo atividade física. Eu amo ver a interação de vocês aqui no comentário. Então, para você que tá desanimada, pega essa palavra, coloca dentro do seu coração, não desanime, vá firme mesmo, continua com sua alimentação, faça atividade física, cuida de você, se ame, se valorize em primeiro lugar e, por favor, não fique só focando em balança, foque na questão de você estar, nossa, olha, fiquei uma semana comendo bem, comendo direitinho, olha que beleza, pratiquei atividade física, nossa, seu corpo agradece, então... Não foque em balança, vai no seu tempo, não desiste, não desanime. É difícil, eu sei, mas você chega lá, você vai atingir sua meta. E é isso, gente. Fica com Deus. Muito obrigada pelo carinho e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. E não desiste de você. Tenha força, foco, fé que você consegue, tá bom?